rapaziada, tudo bom com vocês? Galera, eu tô fazendo um videozinho aqui simples e rapidinho, galera, só pra mostrar pra vocês a minha caixa de computador tocando forte, galera. Pra vocês que estão chegando agora no meu canal, sejam bem-vindos. Se inscreva se não for inscrito, galera, e deixa aquele velho like pra estar fortalecendo o canal. Em breve vou estar trazendo vários vídeos pra vocês de vários projetos top, galera. Tô com 2 carrinhos ali pra fazer ainda os nossos projetos, que é um Uno e uma Estrada. E vou estar fazendo vários projetos aí pra vocês, galera. Vou estar liberando vídeo pra vocês toda segunda-feira, que é o dia que eu tô de folga do meu trabalho. E é o dia que eu tô em casa de bobeira sem fazer nada, galera. Eu vou estar fazendo vídeo aí pra vocês de vários tipos. Pra vocês que gostaram, deixe seu velho like aí e vamos pro vídeo, galera. Valeu! A caixinha que eu falei é essa daqui, galera. Coloquei, como vocês podem ver, coloquei o adesivo do nosso canal aí nos alto-falantes. E ela é só um receptor de fusão, galera. Mas eu coloquei aqui um adaptador Bluetooth. Eu vou estar conectando aqui o Bluetooth para botar música aí para vocês. Eu não vou deixar muito tempo para não dar direitos autorais, galera. Mas vou estar colocando umas musiquinhas aí top. Deixa eu ver aqui. O top da qualidade. Som automotivo, é carreta RR, a potência treme tudo e a qualidade permanece. Som automotivo, é carreta RR, a potência treme tudo e a qualidade permanece. Carreta RR, Fortaleza, Ceará, vem que vem com tudo. Rafael manda avisar, vem com 36 graves e 112 médios. Aqui o sistema é bruto, aqui o negócio é sério. 72 cornetas e 36 TI. Carreta RR, vai botar pra sacudir. Equipe Fábio Som, pode crer que é moral. Carreta RR, diferente não igual. Rafael faz homenagem com muita recordação ao saudoso rei do racha, HP, pancadão. Rafael faz homenagem com muita recordação ao saudoso rei do racha, HP, pancadão. Joel CD, respeita o moleque, compadre. Som automotivo, é carreta RR. Should I take one more step? Should I wait and regret all behind and live, have a life? Should I leave all the take a dive into the light? Because I believe in something more than miracles. Oh, I believe in something miracles. I need you.
Tá aí, galera. Esse foi o vídeo da pequena demonstração da minha caixinha de computador, galera. Toca top demais. Vocês viram o alto-falante como é que fica, galera? É 2 mini graves e 2 médiozinho, galera. Top demais. Aqui é as configuração dela, galera. Aqui é para as caixinhas pequenas e aqui é para os graves. E aqui é o volume de abaixar e aumentar. É um vídeo simples, galera, só para estar movimentando o canal. Espero que vocês tenham gostado e até o próximo vídeo, galera. Valeu!